Olá, rapidinho a parte chatinha antes, já deixo passar para o vídeo. Como disclaimer, para a galera prestar atenção, as opiniões que são exibidas aqui em todos os vídeos do canal refletem pura e simplesmente a minha opinião pessoal, tá? E a forma como eu invisto não são de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, tá? E agora o vídeo. Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão Estrategista, hoje para fazer análise do Grupo Fleury. Tá, é uma empresa que eu tenho há algum tempo no portfólio, gosto bastante, peguei posição um pouco mais recentemente para cliente. Tá, é uma rede de laboratórios, hoje em dia consideravelmente mais do que isso, então a gente tem ali alguns plus, né, tipo infusão de medicamento, ortopedia de baixa complexidade, o Genomic Labs e a parte deles ali focada ali em desenvolver startups, Saúde D, que foi uma nova iniciativa. Mais recente, algumas aquisições de participação, especialmente no segundo trimestre de 2020, que tem o vídeo aqui embaixo para quem tiver curioso e quiser saber um pouco mais. A ideia ali do Saúde D justamente ser um marketplace de saúde é mais um movimento ali, né? Naquela direção de um one-stop shop. A gente tem mais algumas aquisições nesse trimestre e mais um desenvolvimento ali que a gente vai discutir mais à frente. De qualquer forma, tá? Antes de mais nada, se você já acompanha o ativo pelo canal, ótimo, esse vídeo aqui vai fazer total sentido. Se você não acompanha ainda o ativo pelo canal, aqui embaixo a gente tem os vídeos do canal. Eu aconselho ali assistir o primeiro e segundo trimestre de 2020, justamente porque tem várias mudanças na operação que foram discutidas ali, inclusive a abertura da Saúde D, a compra de algumas startups e por aí vai. A gente vai comentar aqui muito por cima, para não ficar entrando a cada análise nesse tipo de coisa. Na análise muito tranquila, o resultado foi muito positivo, tá? E muito alinhado com a tese. A tese tem aí uma continuidade baseada em três pontos ali. O primeiro, crescimento preservando margens, tá? A gente vê uma continuidade da melhoria do resultado. Isso a gente vai ver mais a fundo no due diligence, mas de qualquer forma já dá para dar uma ideia quando a gente olha para a diferença da receita bruta year on year mensal, que está aí na tela, tá? Então a gente vê ali uma evolução agressiva, e anualmente a gente vê aquela estabilidade por justamente ter tido um ano mais difícil, tá? De qualquer forma, uma boa recuperada. A gente teve ali um segundo trimestre bem complicado e conseguiu aí fechar no 0 a 0 no que tange esse dado da receita bruta. A evolução do desempenho das unidades de atendimento é outro ponto que eu gosto de dar uma olhada, pelo menos para entender, tá? Hoje eu estou colocando esse quadro é um pouquinho diferente, justamente para a gente ver ali um crescimento considerável year on year, e mostra ali claramente esse movimento de derretimento durante o segundo trimestre de 2020 e a recuperação agressiva mais para o final do ano, tá? O segundo ponto aqui é a inovação digital e melhorias, tá? Então a empresa vem fazendo várias iniciativas, e a gente tem elas citadas mais a fundo no vídeo do primeiro e do segundo trimestre de 2020, que estão aqui embaixo. Tá, o Campana Até Você, o Cuidar Digital, o Cuidado Integrado para empresas, que agora teve 95 contratos novos celebrados no quarto trimestre de 2020, totalizando ali 560 contratos com mais de 500 empresas. A compra da Prontimed, tá, a participação da Prontimed, que é uma startup que permite ali acompanhamento de prontuário digital, a Suite, tá, de autogerenciamento de doenças crônicas, o Saúde D, justamente, que já foi lançado ali em setembro de 2020, né, setembro do ano passado, e já conta aí com mais de 200 mil consultas por telemedicina. Então um crescimento ali bem agressivo, uma aderência pelo cliente da Fleury bem agressiva, e o crescimento forte do atendimento móvel novamente, mais um trimestre que ele cresce agressivamente, quase 3 dígitos dessa vez, 98% de crescimento no trimestre, passando ali a representar 7,4% da receita bruta. Pô, Cassiano, mas tem uma queda versus 8,5% do trimestre passado. Sim, mas a gente teve aqui uma recuperação considerável nesse crescimento do faturamento da operação, né? Então é natural que ele tenha um crescimento ali agressivo, mas passe a representar um delta menos a operação com o crescimento da receita bruta como um todo, né? Diversificação faz aí o terceiro ponto, tá? E o aumento do portfólio, a gente vem acompanhando isso e vendo isso paulatinamente acontecendo. A gente vê ali, além das várias expansões descritas nas análises anteriores, né, uma vez que isso daqui é do quarto trimestre de 2020, acaba sendo um fechamento aí do ano da empresa, tá? A gente vê o alinhamento com o cenário citado anteriormente várias vezes, que é o cenário de terra arrasada, onde você tem agora, nesse cenário pós-pandemia, operações, e pós-pandemia não, né, mas assim, passado aquele período inicial, você tem operações aí que ficam com dificuldades, com falta de caixa, com dificuldade para continuar nesse ritmo, e aí você tem ali uma operação que fica à mercê de uma possível compra de forma mais hostil, mais agressiva, que é o que a Fleury tem feito. Duas operações relevantes compradas nesse trimestre. A gente vê ali o centro de infusões Pacaembu, que tem 6 unidades em São Paulo, que não é propriamente uma operação gigantesca, tá? É mais um delta ali para expandir
a parte deles de infusão de medicamentos, e a clínica de olhos Moacir Cunha, que acaba sendo ali uma expansão para uma nova área. Vejo como super positivo é a Fleury indo mais na direção de expansão e de virar um one-stop shop, que é justamente a ideia aqui, tá? A abertura do Centro de Medicina Reprodutiva Fleury também é positiva e também vai nessa direção de ter mais uma coisa ali disponível para os clientes Fleury, criando justamente esse ecossistema bem positivo para atender a todas as necessidades, ou grande parte das necessidades, de quem é atendido ali pelo Fleury. Tá? Vale sempre lembrar, mais um trimestre, vale lembrar isso. Tá? A empresa é apoiada por uma forte geração de caixa, continua ali com caixa muito forte, tá? Nesse período de 1,1 bi. Então, assim, tem ali bala na agulha para fazer compra, alavancagem relativamente baixa de 1,1 vez. De 1,1 vez dívida líquida sobre EBITDA, e em grande parte afetada pela redução do EBITDA nos últimos 12 meses, tá? Por causa desse período mais negativo causado pelo Covid. O cenário de juros controlado, mesmo com possível aumento durante esse ano, ainda assim favorece o crescimento por alavancagem. O momento de terra arrasada, como falado antes, favorece a ida a mercado para busca de outras operações, tá? Justamente para ampliar o portfólio, ou para ampliar a abrangência, ou para simplesmente crescer em áreas que ela já tem ali posicionamento. A disposição da diretoria é clara para continuar com o M&A, o crescimento inorgânico e o orgânico também. Então, acaba que é bem positivo esse posicionamento da empresa. Tá? A gente finaliza aí com o due diligence. A empresa tem uma receita líquida com crescimento de 28,9% year-on-year, bem positivo. Os custos sobre receita líquida, né? Sempre como proporção do que eu estou recebendo, do que eu estou faturando, com redução. Tá? A gente tem ali 67% nesse trimestre versus o trimestre do ano passado ali. O anual ainda com crescimento, não preocupa, mas não deixa de ser justamente o reflexo desse ano mais pesado que a gente teve. No despesa operacional sobre receita líquida, a gente também tem redução, vai para 11,5%. O anual estável, o que justamente mostra ali a capacidade de operar, mesmo em um ano, de operar de forma eficiente, mesmo em um ano com um pouco mais de desafio, consideravelmente mais desafio, né? O EBITDA recorrente, e sempre recorrente, toda vez que eu tenho a possibilidade, sempre tirando os não recorrentes, porque eu quero ver como a operação opera de fato, e não um outro acaso, tá? Um crescimento de 58,2%, a margem vai a 33,3% versus 27,1% no mesmo período do ano passado, year on year, e o lucro líquido recorrente, 177,3%, tá? É um crescimento muito agressivo, a margem vai a 16,8%, versus 7,8%, dando uma ajudada considerável na recuperação aí de um ano que foi bem complicado, né? No ano ainda fica visível ali o impacto do Covid. Então, um ano comparativo ali ainda tem ali bastante queda versus as contas do ano anterior, de 2019, tá? A parte positiva é que a gente está na parte crescente dessa derivada, né? Dessa função de crescimento. Então, a gente está ali justamente com a derivada bem positiva, um crescimento bem agressivo, como a gente viu aí nos dados. O fluxo de caixa, tá, com um crescimento forte, 33%, que é bem positivo para uma operação que depende dessa geração de caixa, justamente para aumentar e ampliar a capacidade de investimento. A operação como um todo muito positiva, alinhada com as expectativas das análises anteriores. Então, para a gente é bem positivo, porque é justamente o que a gente esperava. As coisas estão indo no direcionamento que a gente já esperava ver. O CapEx, só para finalizar, mostra a empresa já confortável com expansão da malha de unidades. A gente vê ali um aumento expressivo desses investimentos em novas unidades versus terceiro trimestre de 2020, tá? Que onde estava ali em 21% de um CapEx de 31,5 milhões, então consideravelmente menor. Tá? A minha posição tá aqui do lado, estou super tranquilo com a operação. Tem posição ali para cliente que não está descrita aqui, acho que na faixa dos 23, 24, também super tranquilo. Vejo a operação como muito positiva. Médio e longo prazo para mim é um no-brainer. Não exige uma justificativa rebuscada para justificar o investimento nesse ativo, tá? É basicamente sentar e aguardar as coisas irem se desenvolvendo e a realidade se impor ao preço do ativo ali, que eventualmente eu vejo com potencial de crescimento agressivo. A operação muito alinhada, a agressividade do pensamento da gestão no longo prazo é muito positivo, o futuro do ativo é promissor, especialmente com esse empurrão na direção da telemedicina, fica algo que não tem mais como negar. E basicamente o que a gente tem visto é a continuidade da tese atrás de continuidade da tese, o que torna aqui o investimento muito tranquilo, tanto na avaliação quanto na expectativa que a gente tem médio e longo prazo. Dúvida? Eu estou sempre no Instagram, arroba investircomsim. Não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá para tirar dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com um mero detalhe. Um grande abraço, até a próxima análise.